celestial, oh, vem nos inflamar, também nos renovar. Oh, vem, sim, vem, oh, chama divinal, teus servos batizar. Amém. Poder sentar, irmãos. E no 63. Olha, Jesus. Amém. Ele vai acompanhar lá, né? Hino de número 63. Quem não tem harpa, chegar perto de quem não tem. Todos adorando o Senhor, acordai, acordai. Eis, marchamos para aquele bom país, onde o crente sim é Cristo quem o diz, com seu Salvador, para sempre ali feliz, vai com ele descansar. Trabalhamos, pois, com zelo e com vigor, contra medos, pelo seu imenso amor. Trabalhemos pelo nosso Salvador, eis que a vida vai findar. Acordai, acordai, despertai, despertai, e cantai, sim, cantai, o Senhor não tardará. Eis, marchamos para aquele bom país, onde o crente, sim, é Cristo quem nos diz. Trabalhemos, pois, quando o desejo trabalho aqui vindo. Eis conosco nosso insigne capitão, que nos assegou pra eterna salvação. Eis da santa fé o invicto pavilhão. Vamos, vamos trabalhar. Eis avante, nada temos que temer, por Jesus havemos sempre de vencer. Trabalhemos, pois, até o amanhecer, e o trabalho aqui findar. Acordai, acordai, despertai, despertai, e cantai, sim, cantai, o Senhor não tardará. Eis conosco nosso insigne capitão, que nos assegou pra eterna salvação. Eis cantando, com sempre ali feliz, vai com ele descansar. Revestidos da couraça de Jesus, como servos, sim, e filhos, sim, da luz, gloriando-nos em Cristo, sou a cruz. Vamos, vamos trabalhar. Os perdidos vamos com amor buscar, aos desesperados vamos declarar que Jesus está pronto todos a salvar. Assim vamos trabalhar. Acordai, acordai, despertai, despertai, e cantai, sim, cantai, o Senhor não tardará. Eis conosco nosso insigne capitão, que nos assegou pra eterna salvação. Eis conosco, no mundo nos salvar, ó Senhor.
Glória a Jesus. O hino de número 10. Aleluia, glória a Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus, o Pai eterno, cujo trono é os céus. O universo lhe pertence, glória sim ao nosso Deus. Eu te louvo, oh Jesus, meu Salvador. Dai-lhe glórias, ó remido, pois seu sangue limpa o pecador. Glória ao Filho muito amado, que merece o louvor. Demos glórias ao seu nome, ao Cordeiro, ao Redentor. Eu te louvo, Jesus, meu Salvador. Dai-lhe glórias, ó remidos, pois seu sangue limpa o pecador. Demos nós ao Santo Espírito mil louvores por seu dom, por sua graça tão imensa. Glória a Ele, Ele é bom. Eu te louvo, oh Jesus, meu Salvador. Dai-lhe glórias, ó remidos, pois seu sangue limpa o pecador. Glória, glória ao Pai bendito, glória, glória a Jesus. Glória dai ao Santo Espírito, ao Deus Trino nossa luz. Eu te louvo, oh Jesus, meu Salvador. Dai-lhe glórias, ó remidos, pois seu sangue limpa o pecador. E agora eu convido os irmãos da igreja a nos colocarmos de pés. E o hino, o próximo louvor é 355. Glória a Jesus. Você que não participou do louvor ainda, eis a sua oportunidade. Tem muitos irmãos que estão só apreciando a banda. Mas irmãos, aproveita, participa do culto. Participa, louva o Senhor e vai ser uma bênção. Aleluia. Glória a Deus. Ala do amor de Cristo ao triste pecador, amor por todos visto na cruz do Redentor. Com alegria canta a paz que vem dos céus, a tua voz levanta em glória a Deus. Cristo na cruz ganhou-nos eterna salvação.
sangue seu lavou-nos, ó Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu Jesus. Na cruz inaugurado, pra um céu de luz. Para os aflitos canta as bênçãos que em Deus há. A sua voz levanta, pois ânimo nos dá. Canta para os perdidos a graça de Jesus. Ao sangue já vertido que flui da cruz, Cristo na cruz ganhou-nos eterna salvação. Com sangue seu lavou-nos, ó Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu Jesus. Na cruz inaugurado, pra o céu de luz. Canta com esperança na escuridão também. Canta com confiança a vida no além. Canta no alvor do dia e quando a noite vem. Em Cristo harmonia com Deus se obtém. Cristo na cruz ganhou-nos eterna salvação. Com sangue seu lavou-nos, ó Rei da redenção. No templo véu rasgado, caminho abriu Jesus. Na cruz inaugurado, pra o céu de glória a Deus. Salmo 84, abra sua Bíblia. Salmo 84, vamos fazer uma leitura conjunta. Faça parte do culto, orando, cantando, lendo, e assim, irmãos, está cultuando a Deus. O Salmo 84, ele fala sobre a felicidade daquele que habita no santuário de Deus. Nós estamos aqui no santuário do Altíssimo, louvando o seu santo nome. Iniciemos. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma está anelante e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne cramam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si e para a sua prole junto dos teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti e cujo coração estão os caminhos aplanados, o qual, passando pelo vale de Baca, faz dele uma fonte. A chuva também enche os tanques, vão indo de força em força. Cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração. Inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque Thank you.
Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti põe a sua confiança. Oremos, amado Deus e Pai querido, estamos dentro do teu tabernáculo para louvar o teu nome. Já fizemos isto com a congregação aqui presente, Senhor, e pretendemos no derrolar desse culto louvar o teu nome com vários irmãos, louvando coral também, conjunto jovem, criança, louvando o Senhor. Pai querido e Pai santo, abençoa cada irmão, cada irmã, que possa Deus sentir a sua presença no coração e na alma. Pai querido, e abençoa ainda os irmãos que estão chegando, ó Deus, que todos possam estar com o coração aberto nesta noite para a tua palavra, para o teu poder. Pai querido e Pai de amor, eu oro ao Senhor e peço a tua bênção em nome de Jesus. Amém e amém. Poder sentar, irmãos, conjunto infantil já está formado, eles vão louvar o Senhor e logo a seguir é o momento dos jovens. Nesta noite queremos cumprimentar a toda a igreja com a paz do Senhor. Já quero convidar a equipe de louvor para se aproximar e adorar a Deus juntamente com a igreja. Para os jovens é um motivo de muita alegria estar comemorando também o 7º aniversário deste templo. Lembrando também que este templo, sempre aos sábados, a partir das 20 horas, ele está aberto para que os jovens cultuem ao Senhor nosso Deus. Você que é jovem, certamente na sua congregação também tem seu dia, seu horário, e aqui também neste templo, todo este templo
fica aberto, fica disponível para que os jovens cultuem e engrandeçam ao Senhor nosso Deus, e por isso também nós louvamos e agradecemos ao Senhor. Equipe de louvor tem a oportunidade. A paz do Senhor, igreja. Estão alegres com Jesus? Ele está aqui. Louve o seu nome. A Bíblia registra um fato de que um centurião chegou a Jesus e disse: Senhor, o meu criado jaz violentamente atormentado na minha casa. Jesus disse: eu irei e lhe darei saúde. O centurião falou: não, Senhor, eu não sou digno de que entre debaixo do meu teto. Envia somente uma palavra e o meu criado será curado. E na mesma hora, aquele homem foi curado. Esse mesmo Jesus está aqui nesta noite. Basta uma palavra do Senhor e você vai receber a sua bênção nesta noite. Mas fique na posição de fé e adoração, porque Jesus está aqui conosco.
neste tempo em que espero, o mover das suas águas logo me invadirá, o poder da água viva pra me curar. Vou mergulhar no seu poder. Jesus, te adoramos, Senhor. Tu és o único, verdadeiro, o princípio, o fim, o alfa e o ômega. Aleluia, estamos esperando a tua volta, Senhor, a qualquer momento. É a tua igreja. É a tua igreja te adorando nesta hora, Senhor. Receba, receba, Jesus. Estás assentado no trono, sempre reinando, soberano. Oh.
Levante, Deus. Aleluia, Jesus. Conjunto jovem, louvando ao Senhor. Conjunto jovem. Continuará adorando ao Senhor. Logo após, o quarteto Maranata também esteja preparado para adorar a Deus. Cumprimentos, irmãos, com a paz do Senhor.
quando lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, em nome de Jesus. A paz do Senhor, irmãos. Nós queremos convidar a irmã Jaqueline para estar participando desse louvor, amém? Aquela canção que todos conhecem, Deus, Tu és Santo, e pedimos à igreja que venha nos ajudar, em nome de Jesus, a adorar ao Senhor juntamente conosco, amém? Paz do Senhor, irmãos. Santo Palavras
curador, libertador, escudo e defesa, bom e forte, amigo em todo tempo, onipotente, onipresente, vem em breve, vem, Alfa e Ômega, é Senhor até o fim, Santo, Santo. Tem a oportunidade para adorar a Deus também. Salve a igreja com a paz do Senhor. Quero convidar o meu irmão José Cláudio para louvar comigo. Glória a Deus. Salve a igreja com a paz do Senhor, amém? Aleluia. Oh, Galileu. O Senhor dos milagres está aqui. Aleluia. Para fazer um milagre na sua vida hoje. Oh, aleluia. O que Ele está fazendo entre nós. Cego vê, mudo fala, surdo ouve sua voz. Os cansados e oprimidos são libertos, os enfermos são curados, eu já vi. Se você chegar a Ele, pode estar certo. Sem bênçãos não vai sair. Jesus está aqui, você pode acreditar. Milagres e maravilhas Ele oferece. Ele é só seu problema, Ele é em Jesus não tema. Ele pode te ajudar. Eu sou testemunha viva desse amor que não tem fim. Quando um dia me disse que era o meu fim, Ele me ressuscitou. E hoje eu aqui estou, e pra Ele eu canto assim. Jesus é a razão do meu viver. Mudou a minha vida sem eu merecer. Quero sempre te louvar, o Seu nome exaltar, com alegria e prazer. Jesus
também te ama, só deseja o seu bem. Milagre pra sua vida, creia, ele tem também. Ele quer te dar vitória, vem correndo, essa é a hora. Não espere por ninguém. Aleluia, essa é a hora. Oh, grande Deus, obrigado, Senhor. Jesus está aqui, você pode acreditar. Milagres e maravilhas, ele operando está. Veja qual for o seu problema, creia em Jesus, não temas. Ele pode te ajudar. Eu sou testemunha viva desse amor que não tem fim. Quando um dia a medicina disse que era o meu fim, ele me ressuscitou e hoje eu aqui estou. E pra ele eu canto assim: Jesus é a razão do meu viver. Salvou a minha vida sem o merecer. Quero sempre te louvar, o teu nome exaltar com alegria e prazer. Meu Jesus também te ama, só deseja o seu bem. Milagres pra sua vida, creia, ele tem também. Ele quer te dar vitória, vem correndo, essa é a hora. Não espere por ninguém. Vem ver. Glória a Deus. Agradeço a oportunidade. Essa oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus. No salmo que nós lemos aqui na abertura, 84, tem um versículo que diz assim, o versículo 8: Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Vamos ficar de pé, meus amados irmãos. Deus vai inclinar o ouvido para ouvir a sua oração nesta noite. A oração que move a igreja, a oração que cura as enfermidades, é agora. Então vamos estar orando 8 horas e conosco um punhado de irmãos no campo estarão orando conosco. Eu pediria aos irmãos fechar os corredores, dando as mãos. Galeria também, fecha esse corredor da galeria e dá as mãos também. Está todo unido, clamando ao Senhor. É a sua oração, tem muito valor. Talvez o irmão está menosprezando o valor da sua oração, pensando só na oração do púlpito, a oração do pastor. Não, não, é a sua oração. Ora com fé, clama a Deus, está na casa do Senhor, e Deus vai ouvir e operar maravilhosamente. Pode dizer amém? Amém. Amado Deus e Pai Celestial, em nome do Senhor Jesus, estamos chegando mais uma vez na tua presença através da oração. A oração, Senhor, que liga a terra até o céu. E o Senhor do céu, então, liga na terra respondendo: oh, glória a Deus. Ordena os seus anjos para enviar resposta à oração nesta noite. Nosso Deus, nosso Pai, a igreja clama, a igreja louva, a igreja agradece ao Senhor pelas bênçãos já recebidas. O Senhor tem salvado as nossas almas, sim, perdoado os nossos pecados, batizado com o Espírito Santo de Deus. Oh, que maravilha! Pai querido e Pai Santo, também, Senhor Jesus, já nesse primeiro período, ó Deus, temos sentido a presença do Senhor pelos louvores que aqui foram apresentados. Glória a Deus. Pai querido e Pai Santo, continua nos abençoando, nos dando uma vitória em nome de Jesus. O teu servo, a tua serva está orando agora, precisa da tua intervenção. Há um problema, meu Senhor, há um problema que o Senhor Deus pode resolver agora. Resolve, resolve, dá solução, Senhor da glória.
glória, oh meu Deus, entre os teus servos e as tuas servas também. Tem irmãos e irmãs com problema de enfermidades, oh Deus, seja na cabeça, pescoço, oh Deus, órgãos, Senhor Jesus, qualquer lugar onde há um problema, há uma enfermidade, cura, cura, cura. Cura agora, em nome de Jesus, amém, amém. Receba a cura de Deus e nós te glorificamos, porque o Senhor já tem nos respondido e por isso dizemos aleluia, glória a Deus. É o Deus de ontem, é o Deus de hoje e o Deus para sempre. Em nome de Jesus, a ti nós oramos, amém e amém. Eu tenho um Deus muito, muito, muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. Eu tenho um Deus muito, muito, muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. Aleluia, glória a Deus. Sim, Jesus, nosso Deus é um Deus maravilhoso. O Senhor crê nisso, pode dizer amém? Amém. Ao seu lado tem uma pessoa, tem um irmão. Diga aí, a paz do Senhor, meu irmão, Deus te abençoa. Então, distribua a bênção na igreja, paz do Senhor, Deus te abençoa, aleluia, glória a Deus, amém, Jesus, aleluia, glória a Deus. Glória a Jesus, o coro vai louvar a Deus com o hino e já já vamos apresentar os irmãos, as congregações, com os seus dirigentes aqui presentes, serão apresentados daqui a pouco, para que o irmão tome conhecimento quais são as nossas congregações, quem são os dirigentes, será apresentado daqui a pouco.
A igreja, há mais de 2000 anos que essa igreja está seguindo, caminhando. Meus amados irmãos, quando o senhor lê a história da igreja na Bíblia e fora da Bíblia, é cheia de altos e baixos. Então, o inferno levantou contra a igreja desde que ela foi, então, fundada, anunciada por Jesus em Mateus 16. Então, ali já começou um algo contra a igreja. Então, o inimigo começou a luta e ele é tremendo. Ele continua, mas já é derrotado. Já foi derrotado no Calvário. Jesus derrotou com o poder do seu sangue. Então, quando nós vemos essa história da igreja na Bíblia, principalmente o livro histórico do Novo Testamento, é o Atos dos Apóstolos. E ali os irmãos podem encontrar a história da igreja. E então é com problemas. Até o Império Romano, os Césares, levantou contra a igreja também. Diversos deles. Mas a igreja venceu o César Romano. Está aqui até hoje. E quando nós viemos para aqui, a América Latina e vários países por aqui, Colômbia é um deles, que levantou muito contra a igreja e tem levantado também, mas Deus tem abençoado, a igreja segue caminhando. O romanismo levantou bandeira tremenda contra a igreja. Aqui mesmo em Lavras, há 50 e tantos anos atrás, eu comigo aqui, então, quando havia uns missionários romanos, levantou contra a nossa igreja aqui. Queimaram bíblias lá na Lavrinha, fizeram a fogueira, nossas bíblias foram queimadas ali, então, com esses missionários, então, fazendo uma campanha contra, pensando que a igreja seria derrotada. Mas quando vem lutas, vem problema, derramar de sangue, a igreja cresce e afloresce mais, porque ela é a igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. E nós estamos aqui nesta noite comemorando o 7º aniversário deste templo. Porém, não é o aniversário do trabalho aqui em Lavras, tem 67 anos, mais ou menos, que o trabalho foi fundado aqui em Lavras. A Assembleia de Deus em Lavras tem assim, uma ligação muito com os militares. Foi os militares de Belo Horizonte, quando fundava o 8º Batalhão, diversos deles vieram aqui, eu conheci vários deles, então lá o Sargento Coutinho, o Dido Matuschelli e Hilário, os fundadores da igreja aqui em Lavras, quando veio o 8º Batalhão, esses irmãos todos eram militares, trouxeram as famílias e começou o trabalho. Depois que veio o irmão Lourenço, então, para tomar conta do trabalho aqui, mas já existia um trabalho. Muitos irmãos, às vezes, têm em mente que foi o irmão Lourenço Olson que fundou o trabalho em Lavras. Não, não foi, irmão, não foi. Foi mais os militares que vieram de Belo Horizonte. É assim diz a história. Não é eu que dizendo, leia a história da Assembleia de Deus, tem livros próprios para isso, lá está registrado isso com os primeiros crentes aqui em Lavras, Leontina da Luz, e outra irmã lá da Lavrinha, que fugiu o nome das duas irmãs velhinhas, e tal, foram essas irmãs fundadoras e foram alicerces, colunas da igreja aqui em Lavras. O irmão Lourenço Rosso ficou aqui 17 anos, mais ou menos. Um ano foi o pastor Paulo Salles. Depois eu vim para cá e a igreja segue caminhando, segue caminhando, segue caminhando e vai caminhando até o céu. Lá então ela para de caminhar. Que Deus continue abençoando. Nós estamos aqui alegres. Os irmãos vieram presentes aqui para conosco louvar o Senhor. O culto é mais de louvor. E isso é coisa muito boa. E creio que Deus está agradecido por isso. Daqui a pouco nós vamos fazer uma oração coletiva, agradecendo a Deus por esse templo, que já está pequeno. Então eu pensava, não vou construir mais não, é só esse, mas já estou pensando em fazer outro, bem maior do que esse, né? Já vou ficar pensando, vai cair um outro maior, umas duas vezes mais do que esse, pensando, onde vai ser, uma área boa, já estou pensando, preocupado com isso, não vamos parar não, não é ponto final não, vamos começar a trabalhar agora, em nome de Jesus, amém? Que Deus nos abençoe, em nome de Jesus. Pastor Orlando tem algo a fazer. Vamos apresentar uma criança, Yuri Gabriel, os pais de Leia e o pai Machado podem vir aqui para o púlpito. Estaremos apresentando esta criança ao Senhor. Vinde, meninos.
Que alegria sem pecado e mal, unidos todos afinados à Santa Paz. A irmã de Leia Machado está aqui com seu filho. A palavra de Deus diz para nós aqui, Marcos capítulo de número 10, versículos 13: e traziam-lhe meninos para que lhes tocasse, mas os discípulos repreendiam os que lhes traziam. Jesus, porém, vendo isto, indignou-se e disse-lhes: deixai vir os meninos a mim e não os impeçais, porque dos tais é o reino de Deus. Em verdade vos digo que qualquer que não receber o reino de Deus como menino, de maneira nenhuma entrará nele. E tomando-os nos seus braços, impondo-lhes as mãos, os abençoou. Que maravilha, irmãos, é quando o pai, é quando a mãe, é quando o responsável leva o seu filho, a sua filha, leva a sua criança ao encontro do Senhor Jesus Cristo. A palavra de Deus diz para nós: ensina a criança no caminho que deve andar, e até quando envelhecer, não desviará dele. Que felicidade é para uma mãe, para um pai, que pode contar com esta bênção do Senhor sobre a criança. Eu quero convidar a igreja para colocar-se em pés e nós vamos orar apresentando o pequeno Yuri Gabriel em nome de Jesus. Pai amado, em nome de Jesus, apresentamos esta criança, o pequeno Yuri Gabriel. Pai maravilhoso, toma em teus braços, abençoe, meu Senhor Jesus, guardando esta criança deste mundo vil, deste mundo mau. Dá sabedoria à mamãe para criar esta criança nos caminhos e admoestação do Senhor. No nome de Jesus, conserva com saúde para a glória do teu santo nome. Pedimos as tuas bênçãos hoje e sempre. Amém. O Senhor é quem te guarda. Podeis assentar, irmãos. Meus irmãos, a paz do Senhor. Como nosso pastor já anunciou, nós gostaríamos agora de fazer a apresentação das congregações que estão aqui conosco nesta noite. Todas as congregações estão fechadas e os irmãos estão aqui participando deste culto festivo. Eu pediria que, à medida que eu fosse mencionando as congregações, os irmãos se colocassem de pé. Começando lá em cima, Cidade Nova, os dirigentes presbítero Wisner e presbítero Flaviano estão aqui no púlpito, de pé, por gentileza. Os irmãos Cidade Nova, está aqui ficando em pé, os irmãos Cidade Nova. Amém. Mais alguém lá na galeria também? Alguns irmãos ali. Deus abençoe, os irmãos podem se assentar. Vila Mariana, presbítero Carlos Roberto está aqui no púlpito. E os irmãos da Vila Mariana, onde estão? Alguns lá na galeria, outros aqui embaixo, do meu lado direito, aqui também, do meu lado esquerdo, ali atrás, estão aí os irmãos da Vila Mariana. Podeis assentar. Coab, presbítero Kennedy, Câmara Silva está aqui, e os irmãos da Coab. Quarteto já cantou, quarteto ali, alguns irmãos da Coab aqui, mais alguns aqui, lá atrás também, lá atrás com a mão levantada, lá na galeria também alguns, estão aí os irmãos da Coab. Lavrinhas, presbítero Carlos Fabiano Azevedo está aqui. E onde estão os irmãos da Lavrinhas? Está ficando de pé aqui. Lá na galeria também alguns. Mais alguns aqui, mais algum aqui do lado direito.
os irmãos da Lavrinhas daqui a pouco terão a oportunidade de louvar a Deus, as irmãs do grupo de oração e também os jovens da Vila Mariana daqui a pouco terão a oportunidade. Vila São Francisco, presbítero Alexandre está aqui, presbítero Admilson, presbítero Ari, onde estão os irmãos da Vila São Francisco? Estão aqui de pé, também alguns na galeria, lá atrás estão aí os irmãos da Vila São Francisco, que está em obras, em breve será inaugurada a nova congregação. Jardim Glória, presbítero Geraldo e também presbítero Romeu, está aqui presbítero Geraldo, onde estão os irmãos Jardim Glória, onde estão algumas irmãs ali, mais uma irmã ali atrás. Joaquim Salles, presbítero Jefferson, presbítero Gilmar, estão aqui no púlpito. E os irmãos Joaquim Salles, ah, estão ali, o grupo bom ali, Joaquim Salles, mais alguns aqui, mais alguns lá atrás, mais dois lá na galeria, amém. São Vicente, pastor João Marques, evangelista Sebastião Anastácio, mais os irmãos do São Vicente, onde estão? Aqui algumas irmãs, lá atrás também, alguém na galeria? Não, né? São Vicente, Vila Murade, presbítero Adriano, Rodrigues Januário, está ali, sempre elegante, onde estão os irmãos da Vila Murade, lá na galeria, algumas irmãs aqui, mais um grupo aqui, mais alguém da Vila Murade, do lado de cá? Não, Deus abençoa. É, ponto de pregação da Cava, diácono Éder Luiz Eloy está aqui no púlpito, mais a irmã ali da Cava, mais alguém lá atrás, um com a mão levantada, dois aqui na galeria. Cava, mais alguém? Não. Congregação Central, pastor Orlando Dias de Souza, onde estão os irmãos da Congregação Central? Estão aí os irmãos ficando de pé, um bom grupo lá na galeria também, e mais alguns irmãos aqui embaixo. É, José Fabrino, diácono Edson Ramos, eu não vi ele, alguém representando? José Fabrino, José Fabrino, algum irmão? José Fabrino, ninguém, levanta a mão assim para eu ver. Zero. É, Cruzeiro do Sul, presbítero João Manuel está aqui, é, presbítero irmão Sebastião Junei, os irmãos do Cruzeiro do Sul, está aqui os irmãos, aqui à minha esquerda, lá na galeria também, alguns jovens ali, mais alguém Cruzeiro do Sul? Deus abençoa. Água Limpa, presbítero Anísio está aqui, presbítero André, mais alguém aqui no púlpito? Água Limpa? Não. Água Limpa aqui embaixo, na nave da igreja, os irmãos aqui ficando de pé, à minha esquerda, alguém na galeria, Água Limpa? Ah, lá estão, a família do presbítero Anísio, mais alguém? Deus abençoa. É, Novo Horizonte, evangelista Juliano de Andrade. Oi? Quem? Ah, irmão Donizete, presbítero Donizete, e os irmãos do Novo Horizonte, alguém? Novo Horizonte, lá atrás, levantando a mão. Na galeria, alguém? Embaixo? Três. Jardim Floresta, presbítero Nerildo Rodrigues. Mais alguém do Jardim Floresta aqui no púlpito? Jardim Floresta, onde estão os irmãos? Ah, os irmãos ficando de pé, um bom grupo aqui. Outro grupo ali, lá na galeria também, alguns irmãos. Também aqui à minha direita. Nova Lavras, pastor Daniel Alves está aqui. Onde estão os irmãos da Nova Lavras? Nova Lavras, bastante gente na galeria. Alguns irmãos aqui embaixo também. Alterosa, presbítero Luiz Henrique de Moura e também, você está lá agora? Irmão Guimar, também o irmão ali, presbítero. Mais alguém lá da Alterosa? Lá na galeria, alguns irmãos. Aqui embaixo alguém, a irmã aqui. Lá atrás tem mais alguém? Deus abençoa, Alterosa. Ponto de pregação da Bela Vista, presbítero Ailton. Irmão Ailton está aqui. Irmãos do Bela Vista. Ah, tá mais alguns ali, mais alguns irmãos aqui, do Bela Vista, Deus abençoa, mais a irmã ali, mais uma irmã ali, Deus abençoa. É, Vale do Sol, oh, glória a Deus, estou sozinho não, tem mais ninguém que quer ficar em pé aí não? Lá na galeria não tem ninguém não? Ah, tem um, o Marcos está lá. Então, os irmãos, tendo o Vale do Sol, nós estamos lá atendendo o trabalho pela misericórdia do Senhor. Vista Alegre, presbítero Anderson? Não. Vista Alegre. Vista Alegre, alguém?
Está aqui o irmão Marcinho, dois irmãos lá atrás, mais uma irmã ali. Vila Rica, irmão Haroldo, está aqui. Vila Rica, alguns irmãos aqui de Vila Rica, outros aqui na frente. Vila Rica. Ponto de pregação, 14 de agosto, Diácono Rodrigo, eu vi ele por aí. Onde está o irmão Rodrigo? Ah, está aqui. Onde estão os irmãos da 14 de agosto? 14 de agosto. Aqui, irmã. Amém. Tem representação, né? Ponto de pregação do Serra Verde, evangelista Rafael. Algum representante? Serra Verde, alguém? Fique de pé. Está aqui os irmãos, mais dois ali, mais a irmã ali. Os irmãos do Serra Verde, encerrando ponto de pregação do Polivalente. Os cooperadores lá, dirigentes João Carlos e Devanir. Está aqui o irmão João Carlos, irmão Devanir e alguns irmãos lá do Polivalente. Então, são essas as congregações e estes os pontos de pregação da nossa igreja aqui em Lavras. Igreja sede, vamos ficar de pé os irmãos. Está aí os irmãos da igreja sede. Glória a Deus. Amém. Podeis assentar e todos são muito bem-vindos. Nós vamos agora passar para os louvores, meus irmãos, de algumas congregações que encaminharam aqui para nós. Vamos iniciar com os jovens da Vila Mariana. Ah, pois não. Antes dos jovens da Vila Mariana, está conosco o pastor José Cláudio Cerqueira e um grupo de irmãos de Campo Belo. Fique de pé, por gentileza. Estão aí os irmãos de Campo Belo, igreja que pertence ao nosso campo e que é pastoreada pelo pastor José Cláudio Cerqueira. Vamos saudar os irmãos de Campo Belo dizendo: sois bem-vindos em nome de Jesus. Muito bem-vindos, pode se assentar e fiquem à vontade. Os jovens da Vila Mariana, já estão vindo. E após os jovens da Vila Mariana, as irmãs do grupo de oração do bairro Joaquim Salles também já estejam preparadas para nós ganharmos tempo. Thank you.
As irmãs Joaquim Salles já estão chegando. Após as irmãs do Joaquim Salles, nós vamos ouvir os irmãos de Campo Belo, também com a oportunidade. E após Campo Belo, grupo de jovens do Jardim Floresta, também esteja preparado para louvar o Senhor. Mulheres guerreiras, erga a bandeira, porque nessa peleja Deus vai pelejar. Mulheres guerreiras, erga a bandeira, porque nessa peleja Deus vai pelejar. A mulher sabe edificar, a mulher virtuosa quem achará, a mulher que adora é brasa viva no altar. A mulher virtuosa quem acha, a mulher que adora é brasa viva no altar. Como pode estar quieta se o Senhor deu uma ordem? Contra Deus inimigos, Deus vai pelejar. Como pode estar quieta se o Senhor deu uma ordem? Contra Deus inimigos, Deus vai pelejar. Mulheres guerreiras, erga a bandeira, porque nessa peleja Deus vai pelejar. A mulher sabe edificar, a mulher virtuosa quem acha, a mulher que adora é brasa viva no altar. A mulher sabe edificar, a mulher virtuosa quem acha, a mulher que adora viva na altar. Como pode estar quieta se o Senhor deu uma ordem? Contra teus inimigos, Deus vai pelejar. Como pode estar quieta se o Senhor deu uma ordem? Contra teus inimigos, Deus vai pelejar. A ordem é pra orar, a ordem é pra jejuar, a ordem é pra vigiar. A ordem é pra orar, a ordem é pra jejuar, a ordem é pra descer, a ordem é pra vigiar. A ordem é pra orar, a ordem é pra
som. Em nome de toda a congregação de Campo Belo, saudamos os irmãos com a paz do Senhor. Quero convidar os irmãos, jovens também, para nós louvarmos o Senhor com esse hino. É muito conhecido, além da medicina. A cópia que eu trouxe, infelizmente, o playback eu esqueci na congregação dos dias. Mas eu sei que todo mundo conhece, e a igreja também ajuda nós a adorarmos o Senhor nessa noite, porque o Deus que cura, que salva, que liberta, que pode todas as coisas, está aqui. E Ele vai além do teu problema, daquilo que você imagina. Ele pode ir, e Ele vai se você crer.
Enquanto nossos amados irmãos estão chegando aqui do Jardim Floresta, né? Então, hoje é aniversário da igreja e ela quer receber o presente de vocês. Trouxe o presente? Ninguém... Mas é a oferta, né? É uma oferta de presente para aniversariante. Dá uma oferta, presente para aniversariante. Amém? Enquanto estamos louvando o Senhor, vamos presentear a igreja com uma oferta especial. Amém. Após o grupo de jovens do Jardim Floresta, as irmãs do grupo de oração da Lavrinhas estejam preparadas também para louvar o Senhor. E após as irmãs da Lavrinhas, as irmãs do grupo de oração da Nova Lavras também estejam preparadas para louvar o Senhor. Thank you.
As irmãs da congregação da Lavrinha já estão chegando, podem vir. Enquanto elas se aproximam, nós gostaríamos de fazer a apresentação dos nossos amigos não evangélicos que estão nos visitando nesta noite, foram convidados, ficaram sabendo que hoje nós teríamos um culto especial aqui e vieram cultuar a Deus conosco. Onde estão as pessoas não evangélicas que estão nos visitando nesta noite? Por gentileza, fique de pé, tem uma jovem aqui. Mais alguém? Há mais um jovem ali. Mais alguém na galeria? Alguém? Pessoas de outras igrejas evangélicas que estão conosco aqui também nessa noite. Temos alguém de outras igrejas evangélicas? Uma irmã lá atrás, mais um irmão ali, mais alguns ali na galeria. Amém. A igreja gostaria de saudar esses amigos e irmãos dizendo: sois bem-vindos em nome de Jesus. As irmãs da Lavrinhas podem louvar a Deus e as irmãs da Nova Lavras também já podem ficar preparadas para logo após louvarem ao Senhor. Estás aqui, Senhor. Podes perceber quem sou. Podes ver se há em mim um verdadeiro adorador. Aqui, meu Deus, pra reconhecer.
necessidades hão de ser cumpridas em glória, pois tu és fiel, tu és fiel a mim. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. Tu és fiel, Senhor, eu sei que tu és fiel. E ainda que eu não pereça, permaneces assim. Fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Aleluia! Glória a Deus! Fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Glória a Deus! Aleluia! Fiel a mim. As irmãs da Nova Lavras estão chegando para o último louvor desta noite. Enquanto as irmãs se aproximam, queremos passar para a igreja alguns avisos importantes. Durante a semana, os trabalhos da igreja prosseguem. Amanhã, às 19 horas, nós temos culto aqui na igreja, culto com poder e milagres, na direção da irmã Verinha, e temos culto de oração em todas as congregações. Na terça-feira, culto de ensino da palavra do Senhor aqui na igreja sede. E amanhã também, reunião para os dirigentes de congregação, na congregação central, às 19h30. Quarta-feira, nós temos culto nas congregações. Quinta-feira, temos culto aqui na sede, com a participação da congregação central e da congregação José Fabrino. Sexta-feira, culto nas congregações. No sábado, culto jovem aqui, como o evangelista Paulo Marcos já anunciou, às 20 horas. Domingo que vem, escola dominical, culto à noite, na sede e também nas congregações. E na outra segunda-feira, dia 4, será a reunião do Conselho Consultivo, excepcionalmente a segunda-feira, então os dirigentes que têm os casos para serem tratados, a reunião será na outra segunda, excepcionalmente no dia 4, as irmãs do grupo de oração da Nova Lavras. Thank you.
para Deus. Esse último louvor fala da cobertura do sangue de Jesus. E nós, como igreja, nesta noite, nós queremos te dizer que foi Deus que te trouxe aqui. Você que está conosco, foi Deus que te trouxe aqui. Eu quero dizer o que você sentiu nesta noite, nada mais, nada menos, que é só um pouquinho da presença de Deus, é só um pouquinho daquilo que Deus quer fazer na sua vida. Você que nos visita, você que está aqui, você que foi convidado, você sabe que Deus falou no seu coração, que Deus está falando no seu coração, falando que você precisa de Jesus, que você precisa ser coberto pelo sangue de Jesus, que os seus pecados precisam ser lavados no sangue de Jesus, que você precisa de uma nova vida na presença de Jesus. O Espírito Santo, ele tem falado ao seu coração. Nós não queremos calar a voz de Deus, nós queremos que você aceite a voz de Deus. Se você quer aceitar a Jesus Cristo nessa noite, olha, eu quero esse Jesus, eu quero servir a Deus, eu quero andar na presença de Deus, eu quero entregar a minha vida para Jesus nesta noite. Você que está nos visitando, essa palavra é para você. Um monte de gente já veio aqui na frente, cantar, falar, pregar, agora chegou a sua vez. Se você quer aceitar a Jesus Cristo como seu Salvador, saia do seu lugar e venha aqui à frente rapidamente entregar a sua vida e o seu coração para Jesus. Essa é a obra que Deus quer fazer. Essa é a obra que Deus quer operar na sua vida e no seu coração. Eu quero te convidar então, deixe o seu lugar, venha aqui à frente receber uma oração especial da igreja em seu favor. Há alguém que quer ouvir a voz de Deus, dizer sim para a voz de Deus, entregar a sua vida e o seu coração para Jesus, sair daqui com uma nova vida, com um novo coração, com uma nova caminhada na presença de Deus? Essa é a sua oportunidade. Há alguém? Não havendo, Deus abençoe. O coro vai louvar a Deus com o hino Graças Dou. Nós estamos agradecendo ao Senhor através desse louvor e logo a seguir a oração final com os irmãos orando pela igreja. Certinho? Então, glória a Deus. Sempre graças hei de dar.
Quero agradecer aos irmãos obreiros e dirigentes de congregação por ter vindo aqui com a parte da congregação. Deus abençoa. Muito obrigado a todos vocês. Deus abençoe ricamente. Ficamos de pé, meus amados irmãos. E vamos encerrar esta reunião alegre, abençoada, com muito louvor, tem que Deus recebeu. E eu agradeço os irmãos também de Campo Belo, que esforçaram para estar conosco. Muito obrigado aos irmãos. Deus abençoe e dê uma boa viagem de regresso. Vou chamar o pastor Zé Cláudio para estar orando nessa oração final. Altíssimo Deus, eterno Pai, nós alegramos, ó Deus, por este momento tão importante em que a Tua igreja se reúne neste lugar para render honras e glórias ao Teu nome, que é santo e poderoso. Nós louvamos a Ti, ó Deus, por tudo que tens feito, está fazendo e ainda irá fazer em favor do Teu povo, a Tua igreja, que é menina dos Teus olhos. E agora, Senhor, nós Te louvamos em agradecimento por este templo erguido para que o Seu nome fosse glorificado ainda mais nessa cidade, Senhor. Muitos não creram, muitos duvidaram. E hoje está aqui os 7 anos de vitória. E o Senhor tem projetado no coração do Teu servo coisas maiores ainda, porque o Senhor sempre nos surpreende com coisas maiores e melhores a cada dia na nossa vida. Despede-nos em paz, Senhor, aos nossos lares e aqueles que vieram de longe, Senhor, dê uma boa viagem de retorno, que possamos ter sempre no nosso coração um espírito de gratidão, Senhor, sendo grato a Ti por tudo que tens feito, Senhor, em favor de nós, ainda que não mereçamos, ó Deus, ainda que não tenhamos, ó Deus, feito nada que possa chegar a Deus e fazer, ó Deus, que mereçamos alguma coisa, o Senhor continua fiel a nós, Senhor, e tem nos abençoado a cada nova manhã. O Senhor tem estado conosco. Abençoa o Teu povo e nos despede em paz e segurança na pessoa bendita, no nome, ó Pai, que é acima de todos os nomes, o nome de Jesus. Amém. Para os montes olharei, de onde vem a salvação? Meu Senhor vem de Deus, o Senhor da criação. O Senhor é quem te guarda, guardará de todo mal, sua entrada e saída, desde agora até o final. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, as consolações do Espírito Santo, seja conosco e com todo o povo de Deus na terra, hoje e sempre. Terminado.